Gravação de clipe hoje, vou mostrar, mano, que da hora o local que a gente vai fazer. Se liga. Hã? Se vai ficar bonito na gravação. Olha que lugar foda, véi. Hoje tem. Uhum. Caralho, papai. Tá foda. Nossa, quase não brilha, graças a Deus. Finalizado? Acabou agora, velho. Mano, muito bom, tá foda, a gente já tá ansioso desde agora. Mano, logo mais sai pra vocês e a gente vai avisar, fechou? Isso. Segura. Olá, gente, tudo bem com vocês? Inclusive, mano, tô correndo aqui que eu vou fazer fotos agora. Me ajudem, qual que eu uso pra sair de casa? Inclusive, a TNG tá com sorteio de R$1.000 em roupas. Então, mano, corre no perfil deles, vou deixar aqui, ó, pra participar. É bem fácil.